Agora nós vamos conversar com o João e com a Vânia, esses dois jovens maravilhosos que estão aqui também nesse segundo ciclo de palestra da Síndrome de Down, do movimento Life Down. João, quantos anos você tem? Eu tenho 23 anos. 23 anos. E me fala um pouco de você. Você já terminou o primeiro grau? Eu já terminei o ensino médio. Foi mesmo. O ensino médio. Eu já fiz a formatura, tudo. Eu me formei com meus amigos lá da escola, tudo. Você estudava onde? Ainda estudou no Nila Machado. Nossa, que bom! Terminou o ensino médio. E você fez algum curso no Senai também, aquele curso de padeiro? Não, eu não fiz não. Fez não. E me fala, você está trabalhando? No dia primeiro já vou trabalhar. Você vai trabalhar onde? Na prefeitura de São Miguel dos Campos, Alagoas. É mesmo, você vai ser um funcionário da prefeitura de São Miguel. Tá vendo, gente? Isso aí, inclusão para o trabalho. E o que é que você vai fazer lá, João? Eu vou dar parte para minha mãe, que ela precisa. É o que eu passo para dentro de casa, ajeito a casa. Você vai fazer tudo isso com seu dinheiro? Tudo isso com meu dinheiro. Muito bem, ajudar a mãe, guardar um pedaço. Também quando for para o cinema, para uma coisa, tem um dinheirinho para gastar, né? Mas aí eu. Esses tempos que eu estava na escola, que eu tava assim, acostumando com eles, as atividades de Sei. casa, de sala, eles me chamando para dar as palavras lá na frente e tudo. E você gostava? Eu assim, ainda gosto. Gosta muito, né? Gosto muito. Agora, esse tempo que eu estava em casa, um campeonato, eu fazia jiu-jitsu. Você faz jiu-jitsu? Nossa, que maravilha! Eu fazia jiu-jitsu. Tenho. No dia 11 tem um campeonato, é no ginásio de esporte, que é de jiu-jitsu, é de manhã. Aí eu vou, aí vou lá, aí todo mundo vai tirar foto. E você já ganhou alguma medalha? Já. Já. No jiu-jitsu. Em Maceió. Menino, esse João é um. Você faz muita coisa, hein? Ó, trabalha, pratica esporte, já terminou o ensino médio e tá namorando? Ainda não. Eu já tô ainda procurando uma menina ainda. Tá paquerando alguém? Ei, sorriu. Tá paquerando alguém. Vai contar o nome dela? Ela fica aqui do meu lado. É a Vânia que ele tá paquerando. Tá vendo, Vânia? Tu nem sabia. Olha, gente, agora eu vou falar com a Vânia, essa jovem linda, que o João tá paquerando. Eu vou fazer esse namoro, vou ser cupido. Vânia, quantos anos você tem? Eu tenho 30 anos. E você está estudando ou já terminou? Eu já terminei o colégio. Você estudava onde? Eu estudava no Colégio Cristo Rei, porque é o Colégio Cristo Rei é da minha família também, que é a família Cardoso, porque tem os diretores lá que são da nossa família também, né? Aí você já terminou? Eu terminei, fiz a formatura, fiz clinação de grau também. E você está namorando ou vai ficar aí pensando nessa paquera do João? Eu tô procurando alguma menina, acho legal. Então, ó, eu acho que eu tenho tudo para ser o cupido hoje. A Vânia está solteiro, o João solteiro. Tá vendo? Ele já deu ali uma ideia que. A Vânia, ó. A Vânia sorriu, o negócio tá bom, hein? E você está trabalhando, Vânia? Eu trabalho com a minha irmã numa escola, num colégio, que é Brandão Lima. Sei onde é o Brandão Lima.
sabe? Sei. E você faz o que lá no Brandão Lima? Eu ajudo minha irmã com crianças deficientes, várias crianças deficientes, assim, mais especiais. Que legal, você trabalha na área que você gosta, né? Com crianças especiais, você entende bastante disso, né? E aí, junto com a minha irmã, de segunda e quinta, porque já está terminando, né? E eu fico direto, de segunda, de manhã à tarde. Eu fico direto. Mas você gosta do que faz, né? Eu gosto muito, é muito legal. Eu gosto muito das crianças, gosto da coordenação, gosto das diretoras também. Tá vendo esses meninos aqui? Você também pratica esporte, Vânia? Ainda não. Estou pensando em fazer natação. Natação é bom. Eu fui atleta de natação. Natação é muito bom. Faz muito bem à saúde. É um dos melhores esportes. E você gosta de dançar também? Olha, eu sou uma pessoa assim, gosto de dançar. Gosto de cantar, gosto de tudo assim. Tá pegando a dica, né, João? Tá pegando a dica, né? E de ir pro cinema, você gosta também? Eu gosto de cinema também. João, pega a dica, João. Depois tu chama essa menina para ir pro cinema, João. Vou dar uma passeada no shopping, de repente esse namoro começa. Brincadeiras à parte, eu estou aqui com João e Vânia, esses dois jovens maravilhosos, super incluídos, terminaram o segundo grau, né, se preparando para o trabalho. A Vânia já trabalha, o João vai trabalhar na Prefeitura Municipal de São Miguel. Então, assim, dando show do que é realmente a inclusão. Quando se tem oportunidades, quando se tem dedicação, empenho como eles têm, tudo é possível, não é isso? Vocês querem falar mais alguma coisa, mandar um beijo para alguém? O programa está terminando. O João primeiro, né? Eu quero mandar um beijo para a minha mãe, para o meu pai, que eles não podiam vir, mas que eu mesmo agradecemos para a minha mãe e para o meu pai. Muito bom. E eu amo eles dois. Aí eu procurei meu pai e disse assim, pai e mãe, eu vou procurando uma menina linda e jovem, gata demais, linda demais, que é o nome dela é Vânia. Tá vendo que coisa linda? Oh, muito bem, tô vendo que esse negócio vai rolar. Vânia, e você, quer dizer alguma coisa para a gente encerrar o programa? Falou que eu gosto muito dos meus pais, que é Fátima e Cipriano, que são meus pais, eu gosto muito deles. É, sem eles não dá, né? Isso aí tem a família toda. Gosto das minhas irmãs também, muito. E que vou pensar com relação ao João, diga. É, eu vou pensar a relação do João. Mas já aceitou aí essa paquera. Isso aí, isso aí. Bom, felicidade para vocês, viu? Tudo de bom. Muitas bênçãos e que esse namoro dê certo. É, outro probleminha que eu vou ter. Tem outro menino, tô gostando, mas não sei se vai colar. Ih, João, já tem alguém na área. Competição. É, mas eu tô pensando aqui. Se eu vou ficar com um, vou ficar com outro, não sei. Pense direitinho, escolha o certo. Peça que Deus lhe ilumine aí nessa escolha, não é? Mas, João, desiste não, viu? A menina é gata mesmo. E a gente boa. Vai conquistar ela. É isso aí, gente. Ficamos com esses meninos maravilhosos aqui do evento da Síndrome de Down, o ciclo de palestras sobre Síndrome de Down, realizado pela Life Down. O João e Vânia encerram aqui com a gente, dando show de bola do que é a verdadeira inclusão. Gente, vamos conversar agora com Gonzalo, ele que é advogado e especialista em acessibilidade e inclusão para as pessoas com deficiência, e um dos palestrantes do evento sobre Down. Gonzalo, como foi a sua palestra aqui no quarto ciclo de palestra sobre Down? Eu recebi o convite, né, através da instituição Life Down, pela Raquel, Bárbara e o Davi, e eu vim basicamente falar sobre a questão dos direitos da pessoa com deficiência na adolescência e na idade adulta.
Abordamos vários temas, né? Começamos por temas ligados à terminologia, né? Como chamar a pessoa com deficiência, aí falamos um pouquinho, né, do Ano Internacional da Pessoa Deficiente lá atrás, na década de 80. Chega de ser portador, né? Falamos depois da questão do portador por causa de 88 da Constituição, aí fomos evoluindo, passando ali pela questão das necessidades especiais, passando por Salamanca, né, na década de 90 ainda, e chegamos na convenção já e no decreto, também na Lei Brasileira da Inclusão, pessoa com deficiência. E depois partimos para outros temas, falamos sobre educação, um pouquinho de saúde, um pouquinho de benefícios, né, porque acabou depois virando quase que um bate-papo, né, e as pessoas tiveram a possibilidade de perguntar, mas foi muito interessante. A participação está muito boa, né? Pais, familiares e pessoas com síndrome de Down nessa faixa etária, jovens e adultos. Isso foi muito bacana. Logo chegando no evento, as pessoas com síndrome de Down, né, os jovens e adultos principalmente, recebendo, trabalhando, né, registrando os que chegaram, né, e posteriormente participando da minha fala. Inclusive, eu até fiz uma brincadeira com dois jovens, né, que estavam na plateia, relacionando exatamente a questão da identidade da pessoa com deficiência, quais são as características. E foi bem bacana, interagiram bem. Né, um era vascaíno, outro flamenguista, um implicou um pouquinho com o outro. Foi bacana. Gonzalo, como um bom advogado, que eu sei que você é, essa bagagem, né, na militância para a garantia dos direitos da pessoa com deficiência e também conhecedora bastante do tema, eu sei que a gente já avançou muito em legislação, mas, na prática, a gente ainda tem um distanciamento muito grande do que realmente seria garantir o direito da pessoa com deficiência na sua efetividade. O que é que você acha? O que é que está faltando, né, para o mundo, para a sociedade, para essa efetivação dos direitos? É interessante essa pauta, esse ponto. Por quê? Porque eu sempre digo que de leis a gente não precisa mais, não. Né? Inclusive, se fosse cumprida a Constituição e a Convenção pelo Decreto 6949, que tem status de emenda constitucional, estaríamos num mundo perfeito. O que falta hoje é a efetividade. Né? A efetividade, eu acho que são dois fatores principais. O primeiro fator, né, que resolveria já de pronto é a questão da cultura. Se as pessoas tivessem uma cultura da diversidade, se as pessoas entendessem que não é a pessoa com deficiência que tem que se adaptar para o mundo, mas que o mundo tem que estar preparado para recebê-la, derrubar essas barreiras ambientais, né, já facilitaria muito, porque a deficiência em si, como Vygotsky já disse, é uma condição primária que ela pode coexistir socialmente tranquilo. O problema é a deficiência secundária, é quando as barreiras ambientais fazem com que a deficiência que ali está, ela sim se materialize, né? Por exemplo, uma pessoa com deficiência física, ela pode trabalhar com tranquilidade, mas se não tiver a rampa, aí a deficiência grita, e aí ela não consegue trabalhar. Uma pessoa com deficiência intelectual pode cursar uma faculdade, só que vai ser preciso adaptar uma avaliação, adaptar um currículo. Ou seja, a deficiência em si, a condição, não determina a exclusão. O que vai determinar a exclusão é a segunda etapa, que é exatamente a barreira secundária. E é o outro viés que nós temos, que eu sinto falta, além da questão cultural, é a questão ligada à articulação dos movimentos. Eu acho que a gente está precisando voltar àqueles períodos áureos da década de 80, a gente está precisando voltar um pouco às movimentações articuladas numa voz só, né? Pegar todos os movimentos, existem pautas que são pautas únicas, e nós precisamos, né, retomar. Né? E, nesse ponto, conto muito contigo, que é muito importante nesse processo todo, absolutamente estratégico nesse processo de uma voz uníssona. Né? Acho que a gente precisa voltar a articular e continuar caminhando com a cultura, né? Porque lei a gente já tem. Gonzalo, nosso tempo está acabando. Eu te agradeço muito pela sua participação nesse ciclo de palestra e por essa entrevista em que todos podem conhecer um pouco mais, né, sobre o seu trabalho e sobre aquilo que a gente ainda precisa avançar para garantir os nossos direitos. Todas as pessoas com deficiência, fica aqui na dica do Gonzalo, precisamos nos mobilizar para essa efetivação dos direitos. E fica a dica, vamos lá.
pena que já acabou, mas vocês gostaram? Eu amei. Sempre que estou com essa turma, aprendo muito sobre a vida. Espero que vocês tenham aprendido também. E a gente volta no próximo programa com outro tema tão importante quanto foi o de hoje. Beijo no coração.